Vocês dois são como uma tempestade no mar. Vamos. Trovões explodindo do peito de vocês a cada passo. Na verdade, é assim que vou chamá-los de agora em diante. Tiago e João, os filhos do trovão. E isso é uma coisa boa ou ruim? Hoje não foi bom. Mas uma paixão forte pode ser uma coisa boa quando canalizada para a retidão.